Saudações, galera, aqui é o Nero, e sejam bem-vindos ao Guia da Missão O Fantasma Inquieto. Essa é uma missão que não possui requisitos ou requerimentos e pode ser feita rapidamente em torno de uns 5 minutos. Não é necessário nenhum tipo de item para concluir a missão. Você pode iniciar a missão falando com o Padre Aerek na Igreja de Lumbridge. No diálogo, ele pede para você visitar um padre aposentado ao sul do pântano de Lumbridge. Chegando na casa, converse com o padre e fale que Aerek o enviou. O padre, então, irá dizer que não pode ajudar, mas entrega um amuleto que o faz capaz de falar com fantasmas. Equipe o amuleto e volte para o cemitério ao lado da igreja de Lumbridge. Abra o caixão ao lado da entrada das catacumbas. Um fantasma aparecerá. Fale com ele. E então ele explica que precisa da cabeça dele para partir para o reino espiritual. Siga ao sul, ao lado do local de mineração, e vasculhe uma pedra encontrando o crânio do fantasma. Logo em seguida, um esqueleto aparecerá. Mate-o ou fuja de volta para o fantasma. Volte para o cemitério e abra o caixão novamente. Use o crânio no caixão e após a cutscene, parabéns! Missão concluída. Caso esse vídeo tenha sido útil para você, considere se inscrever no canal para acompanhar os próximos vídeos. E verifique nossa aba na comunidade. Até a próxima!